Tá, agora deita ela. Agora o pipó. Deita ela. Pode ir fazendo. Isso. Agora o fio-fio. Deita ela. Lie down, Brenda, lie down. Tá, agora deita ela. O pipó. Pipó. Isso. Deita ela. De novo. O pipó. Beleza. Agora tu consegue fazer fio, iu, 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 iu. Não, de novo. Brenda! Vem pra casa.